Cara, a verdade é que o Marçal não vai ser o fantoche que o Bolsonaro foi. Bolsonaro conseguiu vencer na vida como político, Marçal como empreendedor. Bolsonaro se vendeu ao sistema através de ser um fantoche que foi do Alexandre de Moraes, que foi presidente na época do Bolsonaro. Não foi o Bolsonaro. E tá sendo fantoche de Valdemar da Costa Nunes. Eduardo Bolsonaro é um merda. Um bosta e um cocô. Carlos Bolsonaro é uma bosta. Flávio Bolsonaro participou aí, segundo falaram, de rachadinha, mas fez um acordo com o Supremo. Então para de historinha. Hashtag Pablo Marçal. Hashtag Pablo Marçal. Quem ficar com raiva ficou, quem não ficar não ficou. Mas a realidade é essa. É essa. Bolsonaro é fraco. Hashtag Pablo Marçal prefeito. Hashtag Pablo Marçal presidente no futuro. E fim de papo.